através do seu núcleo de atuação política, tem intensa atividade junto ao Congresso Nacional e aos Tribunais Superiores. O Instituto atua em mais de 30 ações dos Tribunais Superiores, na qualidade de amicus curiae, ou fundamentado com sua produção científica de excelência, a litigância estratégica na defesa dos direitos humanos. Vale lembrar que, recentemente, o IBCCrim, realizando um trabalho incansável junto a atores do Congresso Nacional, logrou êxito na aprovação de um instituto essencial a um processo penal democrático, o juiz de garantias. Tal instituto partiu de estudos do IBCCrim, juntamente com parceiros da sociedade civil organizada. O IBCCrim nasce à sombra do massacre do Carandiru e, portanto, diante do novo massacre que se afigura nos presídios com a chegada da pandemia da Covid-19 no sistema prisional, o Instituto não poderia ficar de braços cruzados. Segundo dados oficiais, mais de 30 presos e agentes penitenciários já morreram por conta da doença. Há dezenas de óbitos suspeitos ocorrendo agora mesmo, mas cujas vítimas não estão sendo submetidas a testagem. Mais de 1.000 presos e agentes penitenciários já foram diagnosticados com a Covid e esse número está aumentando exponencialmente. Esse dado sequer espelha a realidade, já que o CNJ e o CNMP apontam que apenas cerca de 0,1% da população prisional foi testada, o que indica que a subnotificação é muito maior que na população em geral. É provável que esse seja mais um massacre que ficará esquecido na história do Brasil, dada a ausência de dados transparentes e a inexistência de medidas eficazes por parte dos poderes públicos para conter essa verdadeira tragédia. A pandemia deve se alastrar muito nos presídios nos próximos dias. Os presos sofrem com superlotação, falta de fornecimento de produtos de higiene, racionamento de água e a ausência de equipes mínimas de saúde nas unidades prisionais. Não consegue sequer cumprir os protocolos sanitários. Se a pandemia ela cria uma crise humanitária no mundo, no Brasil e nas prisões, essa realidade é muito mais perversa, tanto para a população masculina quanto para a população feminina. E para a população feminina, eu diria que muito mais cruel pela especificidade de gênero, de sexualidade. Estamos falando de mulheres trans, mulheres lésbicas, mulheres com crianças, mulheres lactantes, mulheres grávidas, num sistema prisional que o próprio STF já reconheceu ser um estado de coisa inconstitucional. Ou seja, com dinâmicas de punição focado na privação da liberdade, com penas cruéis e desumanas. A justiça continua decretando novas prisões como se nada estivesse acontecendo. Mais de 80 mil funcionários entram e saem dos presídios todos os dias. Como forma de perseguir as suas finalidades estatutárias e diante do levantamento nacional feito pelo IBCCrim, que indicou que a recomendação número 62 do CNJ não vem sendo cumprida pela maioria dos juízes, o IBCCrim formulou extenso estudo sobre a matéria, buscando formas de reduzir o morticínio que está prestes a acontecer nos presídios. O estudo do IBCCrim, compartilhado com inúmeras organizações parceiras e que congregou esforços de diversos departamentos do Instituto, teve como resultado a percepção de que seria necessário provocar a jurisdição constitucional por meio de entidade constitucionalmente legitimada. Uma vez que a Constituição Federal arrola um seleto rol de legitimados para a propositura de DPF, não foi fácil propor a ação. Especialmente por se tratar de um tema tão popular, dada a cultura do encarceramento, dado o punitivismo que normalmente atropelam as ciências criminais em diversas instituições, na opinião pública e no próprio sistema de justiça. Depois de buscar nos diversos possíveis legitimados, conseguimos o ajuizamento da arguição de descumprimento de preceito fundamental número 684, atualmente na conclusão com o ministro Celso de Mello. O STF tem em suas mãos uma responsabilidade histórica: impedir um desastre social e o aprofundamento de uma crise humanitária no sistema prisional e no socioeducativo com o alastramento da pandemia do novo coronavírus. Os dados apontam que o Brasil está em segundo lugar com mais mortes nas prisões, mas sabemos que os números são subnotificados, não há testes, então a realidade pode ser muito pior. Pode ter muito mais pessoas morrendo no sistema prisional e no socioeducativo, sem que a gente tenha a real dimensão
da gravidade desse problema. A ação pede ao STF um provimento jurisdicional que determine uma série de medidas para salvaguarda da saúde da população prisional, dos agentes prisionais, das suas famílias e comunidades, evitando que os presídios se tornem epicentros de disseminação da doença. A ação requer a proibição do racionamento de água nos presídios, a elaboração de plano de atendimento externo emergencial, especialmente onde não houver equipe mínima de saúde, a entrega de produtos de higiene e limpeza e a entrega de equipamentos de proteção individual aos agentes prisionais e policiais penais. A ação também pede que o Supremo Tribunal Federal determine aos juízes e tribunais a adoção de medidas de desencarceramento racional que possam minorar a velocidade e os efeitos do alastramento da doença nas prisões. Nesse sentido, o IBCCRIM requer que juízes de todo o Brasil revisem os decretos prisionais com relação a idosos, gestantes, mães, pessoas com deficiência ou pessoas que tenham qualquer espécie de comorbidade. Além disso, decretos prisionais oriundos de fatos que ocorreram sem violência ou grave ameaça também devem ser revisados. Em caso de manutenção do decreto prisional, estes precisam ser adequadamente fundamentados. O desencarceramento racional é a única medida cientificamente respaldada e fundamentada pelos epidemiologistas para salvar a vida de muitos presos e pessoas que trabalham no sistema. É a única medida para evitar um massacre e para que nós não vejamos pessoas sendo presas em containers, algo que foi suscitado pelo DPEM como resposta ao avanço da pandemia nas prisões. O IBCCRIM imediatamente ingressou com o Amicus Curiae na ação. Várias outras entidades e órgãos públicos também o fizeram, como a APIB, Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, as Defensorias Públicas de São Paulo, Maranhão, Paraíba e Paraná, o ITTC, Instituto Terra, Trabalho e Cidadania, a Pastoral Carcerária Nacional, ligada à Confederação dos Bispos do Brasil, e a ABJD, Associação Brasileira de Juristas para a Democracia. Diversas outras organizações já estão preparando o seu ingresso. Há muitas razões para que o STF, nos próximos dias, decida pelo desencarceramento racional e urgente da população privada da liberdade, porque o STF é o guardião da democracia. Queremos conclamar a todas as instituições para somarem forças apoiando a ação na forma de amicus curiae ou divulgando em suas redes. O desencarceramento racional é urgente. E a única forma de se evitar uma tragédia. A única forma para evitar uma tragédia sem precedentes no sistema prisional.